Fala pessoal, beleza? Aqui é o Nerd Dinheiro, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje a gente vai discutir algumas novidades da Clash. Eu vou falar das vantagens, das desvantagens dessa operadora nova que tá saindo aqui no TTS, na operação Green Sky. Eu tô super empolgado, eu achei ela super útil. Muita gente tava reclamando dela ter escudo, mas nerd, o escudo na defesa, não sei o que tal. Tô achando muito massa e eu vou falar pra você aqui nesse vídeo as minhas primeiras impressões sobre tudo que eu vi nela aqui do TTS. E a Clash, pra quem não sabe, ela é uma operadora muito forte. Igual você, aí, quando você dá o like aqui no vídeo. Quando você dá o like aqui no vídeo, se inscreve aqui no canal, cara, você dá um apoio muito grande pra gente. Você incentiva a gente, vocês não sabem o tanto que vocês apoiam. E muito obrigado pelo apoio de cada um. Dá o like, se inscreve pra você não perder nenhuma dica, beleza? Não, mas vocês podem ver que esse escudo realmente é inquebrável, é muito forte por causa disso. Ela é uma operadora na defesa que tem um escudo que tanca todas as balas que quiser. Então você pode encher, não é igual o Blackbeard que vai quebrar, não é igual o Tachanka que o escudinho lá da metralhadora quebra também, não. É um escudo que vai tomar quantas balas, vai tomar até explosivo e ele não vai quebrar, ok? Ele é igualzinho o escudo da mira, praticamente uma mira ambulante. O único problema é que ele não cobre as costas, então até a lateral ele cobre perfeitamente. Então se você ficar de costas para uma parede vai cobrir 100%, só que as costas suas já eram. Então qualquer ângulo que você abrir para suas costas, você pode tomar bala. Quais são os counters pro escudo dela então, já que não tem como quebrar essa porcaria? Bom, em primeiro lugar, você pode destruir dando uma facada. Tá vendo que o Glass tá tentando dar uma facada e entorta o escudo na minha tela? Isso quer dizer que as minhas pernas vão ficar um pouco expostas, então se você quiser dar uma facada, já dá a facada e já começa a tirar nas pernas imediatamente. Tipo, dá a facada e tira nas pernas, dá a facada e tira nas pernas. Porque vai abrir um pouquinho do escudo e daí você tem uma chance de deitar ou pelo menos dar uma miada aí na Clash. Se ela já tiver com pouca vida, ela pode morrer de uma vez. Qual que é a segunda desvantagem? Explosões, tá? Então se você pegar uma Ashe e tacar bem no pé da Clash, você vai tirar mais da metade da vida. Granada, se cair perto, vai tirar vida. Biriba, essas coisas vão tirar vida da Clash. Então explosões é uma vantagem que você tem ao seu favor. Fogo do capitão. Se você tacar um fogo direto no escudo, pau! Mano, você vai tirar muito a vida da Clash. Se ela for um pouquinho lenta para reagir a esse fogo, ela vai deitar e você vai finalizar ela no fogo, tá? Então, tipo, você tomou um fogo no escudo, sai correndo, vaza daquele fogo porque vai dar ruim para você. Terceiro, vocês repararam que ela dá um escudinho aí, ela dá um choque no adversário que tira 3 de dano e diminui a velocidade do adversário, tá? Então, outro counter é o maçarico do Maverick e o Thatcher, né? A AMB do Thatcher desabilita esse choque temporariamente, tanto o maçarico quanto a AMB. Então, se você conseguir fazer isso na Clash, você vai acabar tirando o choque dela. E daí fica muito mais fácil pro seu time conseguir avançar. Então fica ligado que esses são os counters pra Clash, ela não é completamente invisível, tem sim esses counters que pegam pesado. Agora vamos falar um pouquinho da arma dela. A arma dela tem duas armas, uma que é uma pistola que dá umas balinhas, tem uma mira igual a da ela, é uma mira muito boa, e a outra é uma metralha, sei lá o que é, se alguém souber aí, põe nos comentários o que é outra arma dela. Que é um Burst Fire, dá duas ou três balas. O que é Burst Fire? É um tiro em rajada. Então, se você clicar, vai soltar duas ou três balas de uma vez, não tem como soltar uma bala só. Só que, se você não continuar clicando, para de dar tiro. Então, você tem que ficar atirando, atirando, atirando para sair bastante bala. Se você segurar o dedo igual uma metralhadora, vai sair a primeira rajada e acabou. Então, pensa, é igual uma pistola, só que cada clique que você dá, vai sair duas a três balas ao invés de sair uma bala só, entendeu? Isso que é o Burst Fire, se não tô enganado, são três balas. E eu esqueço disso de vez em quando, olha só. Tô procurando a Ashe, vou atirar, e olha só o que que eu faço. Mano, volta o vídeo pra você ver. Eu vou atirar nela, eu seguro o dedo. Eu dou a primeira rajada e não dou mais rajada nenhuma. Então você tem que lembrar que você tem que ficar clicando pra continuar dando tiro, tá? Igual uma pistola, só que daí ela solta três balas a cada rajada. E ao passo que isso é uma complicação pra arma dela, vocês podem ver que a arma dela não tem recuo. Olha como eu consigo ajustar minha mira na cabeça do Buck ali atrás da van. E a cabeça da Imana que tava sendo spotada ali, graças à interrogação, eu também consegui acertar com muita facilidade. Então, por causa do Burst Fire, o recuo é muito baixo. Só vai ser alto se você, assim, não conseguir controlar nada. Se eu começar a clicar pra, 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 e, não, e vai subir mesmo. Mas fora isso, cara, o recuo é baixo. Então não se preocupe tanto com o recuo dessa arma. Você consegue ajustar pra dar um bocão muito tranquilamente. E daí, isso me faz questionar aquele negócio que o pessoal falou. Olha só o que que a Ashe fez comigo. Olha o tanto de vida que duas Ashes me tiraram. A segunda Ashe me protegeu com o escudo, mas a primeira caiu de certinho no meu pé, eu quase morri. Bom, agora olha só o que que eu consegui fazer, que me questiona aquele negócio de que a Clash não mata, né? O pessoal lá no Major falou assim, a palavra-chave pra Clash é jogada em equipe, né? Team play, não é matar.
Mas um ponto positivo muito grande, uma vantagem muito grande da Ashe é que ela troca o escudo dela rápido. Ela troca do escudo pra arma muito rápido. Lembrando que o escudo é como se fosse uma arma primária e pra trocar pra secundária é só clicar pra secundária. Então você não precisa ficar segurando nenhum botão. Clica, é escudo, na outra é arma, acabou. E daí vocês viram que eu consegui matar aquela Twitch ou Ying, sei lá o que que era, muito rápido. Tipo, eu tava tancando as balas, ela desistiu de atirar em mim porque é uma Clash. Quando eu fui subir na escada, eu tirei o escudo, pus a metralha, virei nela e atirei e consegui matar ela com muita facilidade. E vocês vão ver eu fazendo isso mais uma vez agora em cima do Maverick. Então, tomem cuidado quando você vê uma Clash. Ela pode te enganar e fazer esse bait em você, tá? Então, por exemplo, nesse caso aqui, eu tô longe o suficiente pro cara não ouvir eu trocar de escudo pra metralha e eu encho o cara de bala. Então, presta atenção. O Maverick, ó, ele desiste porque tem um choque, não sei o quê. Ele vai tentar dar a facada, não consegue. Ele fica assustado, tá tenso. Eu já troco rapidinho com a arma e já mato e deito ele. Então tem que tomar muito cuidado com isso, porque a Clash tem essa vantagem tática. E como ela é uma operadora 2 de velocidade, 2 de armadura, ela se movimenta meio rápido, tá bom? Então tomem cuidado com essa vantagem dela. Mas eu vou mostrar também que isso aí não é um super negócio OP, porque dá sim pra você matar a Clash se ela fizer isso, que é o que eu vou mostrar nesse vídeo aqui. Mas antes disso, olha como a Clash é importante pra parar um adversário. Tá vendo que o adversário ali é um Blitz? Se você tá dando choque no Blitz, ele anda super... Em qualquer operador, ele anda super, super devagar. E ele não consegue te alcançar. Então, ele pode tentar te cegar, tá? Você vai andando pra trás e vai dando choque que ele não vai te alcançar. Só que era um baita de um counter pra rush. Além dela bloquear a passagem completamente, ela consegue vir e atrasar o adversário. Então... A Clash é excelente. Se o seu time tá sendo rushado com facilidade, isso acontece muito nas nossas rankings, até nas casuais nossas, o time adversário rusha a gente muito. Então você pega a Clash e põe por onde eles estão rushando. É muito difícil eles conseguirem te matar, ao passo que você vai atrasar demais o rush deles e vai deixar o adversário confuso. Tem um escudão na frente do cara, deixa ele muito confuso. Porque ele vai dar bala, não sabe se vai aparecer gente por trás ou não, não sabe se vai aparecer gente pro outro lado, ele sabe que ele tá perdendo tempo. E olha só o que eu falei pra você, do bait, ó. Eu vou trocar de arma, ela ouviu eu trocando de arma. Eu tava muito perto da Twitch, não tinha mais ninguém ali perto pra confundir ela. E da hora que eu troco de arma, olha só, ela só, tipo, só tem eu aqui, ela tá prestando atenção completamente em mim. E daí ela já ouve e já me enche de bala. Então sim, lembre-se que você pode fazer esse bait, lembre-se que você pode atrasar o adversário, mas isso não é tudo o trabalho da Ashe, da Clash. Você não pode simplesmente focar nisso apenas. Qual que é o principal, na minha opinião, e eu adorei isso porque eu jogo em equipe. Então se vocês jogam com uma equipe, jogam com seus amigos, a Clash vai ser extremamente útil pra você, que é o seguinte. Ela faz um teamplay excelente. Dá pra matar? Dá, mas o teamplay é perfeito. Olha só, aqui nesse caso, o pessoal tá vindo pelo elevador e o Bandit, que tá atrás de mim, eu já passo a call do Lion, ele vem por trás e atira no Lion. A primeira coisa que o Lion vai ver sou eu de escudo, mas o choque vindo na direção dele, que ele tá lento, ele não consegue sair daquela situação com facilidade. Então o Bandit vem e mata o cara. Nesse caso agora, eu tô segurando essa passagem, o Bandit vai rotacionar pelo outro lado e pega os caras do outro lado. Então, tipo, eu tava de um lado, a caveira tava do outro. Vocês se repararam, a caveira tava pelo corredor principal e o Bandit tava indo ainda por trás. Então cada um pegou de um ângulo diferente enquanto eu tava bloqueando a passagem deles. Então se você gosta de jogar solo, você não gosta de jogar em equipe, você não gosta de coordenar com mais ninguém, cara, a Clash é bem complicada pra você, porque ela se destaca essencialmente no trabalho em equipe. Mas dá pra você jogar solo, nesse caso aqui de novo que eu tô mostrando no House. Vocês podem ver que esse bait funciona muito bem, assusta a galera, o pessoal fica preparado. Mas eu também garanto que logo logo o pessoal já vai ficar ligado nesse bait, então nem foca nisso agora quando ela sair no começo, porque depois você não vai conseguir matar tanto assim com ela. O foco realmente é o teamplay. Pessoal, eu gostei muito da operadora Clash, tá? Só que a minha opinião não é a única que importa. Eu quero saber o que vocês acham da Clash. Eu quero saber se vocês gostam de ter um escudo na defesa ou não. Eu sei que tem gente que não curte, então eu quero saber por quê. Se vocês gostaram dessa ideia pra ser um counter pra montanha Blitz, talvez, ou pra um rush da finca com sei lá mais quem... eu quero conhecer a opinião de vocês, então coloca aí nos comentários o que que vocês acham da Clash, quais estratégias que você acha que a Clash pode ser útil para bloquear uma escada, um corredor, uma porta, uma janela, um rapel, tá? Eu acho que tem muita coisa e sim, eu acredito que a Clash vai virar meta, tá? Eu acho que ela vai ser utilizada na Pro League bastante. Pessoal, é isso pelo vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like de vocês, deixa o comentário de vocês e se inscreve no canal pra vocês não perderem dica ainda, porque eu vou fazer vídeo do Maverick. Então se vocês quiserem ver mais gameplay da Clash, com o Maverick, fica ligado aqui no canal que ainda vai sair vídeo deles mais aí dessa semana. E fica ligado nas minhas lives, que eu faço lá na live da Twitch, tá? twitch.tv/nerddinheiro. E a gente se vê lá pra vocês verem mais gameplays novos, tá bom, pessoal? É isso, fiquem com Deus,
A gente se vê no Rainbow Six Siege e, é claro, na Liga Carb. Se jogar ele, mas...